E aí, minha galerinha, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo em nosso canal, galerinha. No vídeo de hoje vou estar mostrando para vocês a nossa caixinha de som embutida uma dentro da outra, tá? Vou estar puxando aqui nessa gretinha da outra de dentro aqui para retirar para fora, tá? Coisinha simples de fazer, pessoal. Olha, caixa de som embutida, tá? Então o que vocês pegam? Depois que você fazer, você pega esse fio, passa dentro daquele buraco que tá ali dentro, tira para fora, né? Aí você vai vedar só a caixa aqui, dá um acabamento, seja de madeira, o jeito que você se interessar. Aqui eu fiz no papelão, ensinei a fazer no papelão, que aqui eu reaproveito, faz um vídeo para vocês, depois eu vou e desmancho. Se eu fazer na madeira vai ficar, né? Vai ficar bom? Vai, mas não é para venda, é só ensinando vocês a fazer, tá bom? E vamos deixar a medida dessa caixa aqui, né? Pessoal, a medida dessa caixa de som aqui, ela vai ficar com medida ela bruta por fora, 12 de largura, tá? A altura dela vai ficar 12 centímetros também, tá? 12 centímetros, bruta, viu, pessoal? Então, para vocês fazerem uma caixa dessa aqui, vocês vão precisar de duas peças, ó, medir livre. Vocês vão precisar duas peças de 11 de largura por 12 de profundidade, tá? Que essas é os laterais, vamos supor, laterais aqui, né, pessoal? As duas aqui, aqui e aqui, é 11 por 12. As que trabalham por cima, você vai medir 12 por 12 também. Então, ou seja, o lateral da caixa, 11 por 12. Aqui, duas peças, em cima e embaixo, duas peças de 12 por 12, que é teto e fundo, e os laterais, 11 por 12. A frente, vocês vão precisar de duas peças de 11 por 11, tá? Fundo e a frente aqui, tá? Depois que vocês vocês aí pôr esse alto-falante aqui. Esse alto-falante aqui, pessoal, é poucas polegadas, tá? Ele é deva dar umas 2,5 polegadas, mais ou menos, tá? E para você fazer essa capa por fora aqui, vocês medem, bruto, a largura que tem da caixa, tá? A largura que tem da caixa aqui, a altura e a profundidade, para vocês e corta o papelão ou a madeira para vocês fazer essa capa de fora. Então não faça ela antes, faz ela depois, tá? E já aproveitando aqui para vocês, antes de vocês ver a forma que foi feito essa aqui, que essa que eu não mostrei fazendo, que é coisa simples, vamos fazer essa daqui pela medida depois que vocês fazerem essa aqui, tá? Então, se vocês vão acompanhar o nosso vídeo aí, mas antes de vocês ver o acompanhamento, a forma que foi feita essa caixa e o som que essa caixa vai dar com esse alto-falante. Se você não for inscrito, se inscreva, tá? Ativa o sininho de notificações com as palavras todas, compartilhe com seus amigos, deixa aquele like, tá? Ah, esse alto-falante aqui é de 25 watts e 4 ohm, é de home theater, tá? Então, pessoal, que nem eu falei para vocês, você passa aqui, ó, coloca, aqui não dá para ver não, mas vocês vão ver daqui a pouco, ó, que nem tá aqui, pessoal, aí, ó, vocês furam o buraco lá assim, ó. Agora o que vocês vão fazer, ó? Pega essa caixa, faz a medida certinha, tá? Mede essa aqui, ó, de pequena, mede ela largura, altura, profundidade, para vocês fazer a de fora, tá bom? Ó, pessoal, entra certinho, tá? Como aqui tá colado, é só puxar, prontinho, foi. Olha que som que essa caixa vai dar. Daqui a pouco vocês vão ver essa caixa funcionando aqui, tá? E vai se inscrevendo, deixando seu like, tá? Ativa também o sininho, compartilha aí com a galera aí, beleza? Deixa nos comentários o que vocês estão achando nos nossos vídeos simples, feitos de papelão, tá? E deixa nos comentários aí também de onde que vocês estão vendo o nosso vídeo aí. Você que está do outro lado nos assistindo aí, deixa nos comentários aí de onde que vocês estão assistindo o nosso vídeo, né? Nossos vídeos aí, a gente vai ficar muito grato por isso, tá bom? Muito obrigado. Acompanhe o vídeo aí, a forma que foi feito essa caixinha daqui de dentro aqui, beleza, pessoal?